Pessoal, tô aqui na última roça plantada, tá? E a gente vai começar um manejo aqui hoje. É uma roça problemática, né? Na verdade, assim, dizendo, porque foi aquela área que a gente não conseguiu controlar a buva esse ano, né? Pela falta de chuva. Essa área aqui foi a que menos choveu de todas as áreas que eu tenho, tá? Então foi a que menos choveu. Ela veio começar a chover agora em dezembro mesmo, tá? Então as outras lá ainda pegou algumas chuvas, né? Em outubro, novembro, pouca coisa, mas pegou, né? Então lá a gente conseguiu controlar melhor, né, a infestação de plantas daninhas, tá, pessoal? Então aqui hoje a gente, vocês podem ver aqui atrás, ó, que as linhas estão formadas, né? Tudo, né? Mas tem partes que tá bem dominada pelas plantas invasoras, tá? E aqui a gente vai ter que entrar com manejo agora antecipado, né? Porque normalmente a gente não faz glifosato cletodin nessa fase. Essa fase é a soja ainda está limpa, né? A gente sempre faz um pouquinho antes do fechamento de linha, mas eu vou ter que entrar com a dosagem agora para poder controlar, porque foi onde a gente teve que meter a gradagem, tá? E depois, posteriormente, a hora que ela estiver fechando linha, eu tenho que entrar de novo com mais um glifosato e cletodin. Isso não é bom, tá, pessoal? Isso não é bom, não é o que a gente costuma fazer, porque você acaba atrapalhando o crescimento da planta, aplicar muito glifosato e cletodin, tá? Mas essa área, como ela não tem cobertura e esse ano choveu pouco, a gente não conseguiu, né, tá controlando essa parte. Pessoal, vocês podem ver aí então, ó, tá? Vou virar pro sol aqui, ó, que vocês conseguem ver certinho as linhas, né? E tem muito, né, capim, ó, sementeira tá vindo forte, né? Tanto de folha larga quanto folha estreita. Então, ó, aqui ainda para ajudar passou uma chuva de pedra, ó, tá vendo? Pegou nas folhinhas, elas estavam se desenvolvendo até bem, né? Aí veio a chuva de pedra, deu uma picotada nas folhas, isso já atrasa ela, né? Porque ela vai ter que se esforçar para fazer folhagem nova, né? Ó, vou pegar uma aqui que sofreu bastante, ó, tá vendo? Ela picotou toda a folha. Então essa área aqui esse ano tá dando dor de cabeça pra gente, tá, pessoal? E o pior é que ela é a maior área nossa, né? Ela tem 70 alqueires, né, numa área só. Então assim, ela é a maior área até hoje, é a maior área ainda, né, num lugar só. E aqui, ó, vocês podem ver que tem bastante planta invasora e vem vindo a sementeira. Então, para mim não deixar essa sementeira nascer e evoluir, eu vou ter que entrar agora, né? Aí eu já pego os que estão mais velho, né? E já pego também essa sementeira, dá uma segurada até que a soja dê uma crescida, né, e cria uma área foliar aí para poder fazer um sombreamento, tá? Pessoal, vocês viram que aqui, né, foi gradeado, né? Então foi feito o plantio convencional, né? Choveu bem agora esses dias aqui, né? Inclusive até chegou aos lugares de ter erosão, né? Porque a terra está descoberta. Vocês podem ver que algum lugar correu água. Tá uma ventania da bexiga para ajudar agora. A gente precisa fazer a pulverização. Nada é do jeito que você quer. Se programou certinho para fazer hoje e terminar essa área aqui até a hora que desse terminar aqui, né? Porque hoje é dia 23 de dezembro e eu queria dar folga pros meninos amanhã já, mas eu tô achando que não vai dar, não. Porque enquanto eu não fizer isso aqui, não pode largar. E aí tem muita previsão de chuva para outra semana, né? Essa semana que a gente tá agora, hoje é quarta-feira, não tem chuva. Mas de domingo para frente já começa
ter previsão de bastante chuva de novo. E aí você não consegue entrar de novo por causa de chuva. Então a gente vai ter que ir fazendo devagarzinho, conforme, né, o vento, conforme consegue estar fazendo aqui essa área. Ó, porque tem áreas que tá, tem partes que tá bem suja. Tá vendo? E ó, essa guaxumba aqui mesmo, isso aqui é pra matar ela, só 2,4 dB é muito forte, tá? Senão não mata. Então a gente vai acabar dando uma atrasada nessa guaxumba. E desse lado aqui, ó, principalmente, eu vou aplicar o pacto junto, tá? O Fernandinho tá fazendo o lado de lá, né, do carreador pra lá. Lá não tem tanta folha larga, tem um pouco de buva só, né? Mas buva é buva, né? Não tem o que fazer. Agora aqui tem um pouquinho de guaxumba, tem um outro matinho ali, ó, também, ó, né? Tem margoso, tem carrapicho. Toda vez que mexer na terra, pessoal, volta tudo, tá? Essa terra aqui desandou, falar bem a verdade, quando a gente plantou mandioca de novo nela. Ela já vinha com 5 anos aí de plantio de soja, né? Plantio direto. E aí você planta mandioca, mexe na terra, volta tudo a praga de novo, tá? Então essa área aqui, durante mais, acho que o resto da vida dela agora, a gente não vai plantar mais mandioca, tá? Vamos controlar ela bem agora aí. Vai demorar aí, né? Esse ano, provavelmente o milho ainda. Na próxima soja ela vai estar mais tranquila, mais controlada. E vai estar com palhada de novo. Então demora um ano e meio aí para você poder regularizar uma mexida dessa de terra, tá? Pessoal, lembrando de novo, tá? Para não ter de comentário desnecessário, que essa área aqui, ela só tá desse jeito por causa do plantio de mandioca, tá? E porque não choveu nessa área, tá? Realmente não choveu aqui. Então a gente, mesmo fazendo todas as aplicações de herbicida, tudo certinho, né, nas dosagens, nos horários corretos, não tinha umidade suficiente para que a planta pudesse absorver qualquer tipo de herbicida, né? Então o manejo mais correto seria o paraquat, que a gente sempre faz para ajudar até a segurar isso aqui até a soja se desenvolver, mas como proibiu, né? Então a gente acabou não fazendo essa parte e entrou só com o glifosato 2,4-D, né? E ainda usamos o diquat aqui por cima, mas acabou que, né, atrasou demais o plantio, né? Começamos a plantar aqui no dia 4 de dezembro. Então é uma área problemática, tá? Vai ter que ter cuidado com ela em dobro. Mas vocês podem ver que as plantas estão se desenvolvendo bem, tá? Então assim, mais uns 10, 15 dias, elas já vão ter uma área foliar boa que já vai fazer sombreamento, tá? Mas nesse intermédio eu preciso estar segurando esse mato, tá? Aqui para baixo tem um pedaço aqui que era aveia. A gente tem até que dar uma olhada ali agora pra gente ver como é que tá. Mas eu creio que deve estar uma bosta, porque junta a palhada e o excesso de planta daninha deve ter abafado a soja. Vamos chegar ali para a gente. Pessoal, ó, aqui é onde ficou a aveia, tá? E que nem eu falei para vocês, ó, tá uma bosta, tá? Porque praguejou, ó, você vê um pezinho ou outro de soja só. Isso aqui pode esquecer. Tá vendo aqui, ó, tem a linha ainda, ó, tá aqui, ó, perdida no meio do mato, você não vê porque tá no meio da quiçaça, né? Tá bastante nascido ali, ó, tá? Então a gente vai passar o glifosato ali todinho, vamos ver o que sobra. Ó, a linha tá aí, ó, aqui já não tem. Vamos ver o que sobra, né? Se não sobrar nada, a gente ver se replanta, se não larga quieto, só desseca só, ou gradeia isso aqui tudo. Vamos ver ainda o que eu faço com isso aqui. Provavelmente não vai dar porcaria nenhuma aqui, tá? Mas é um pedacinho de 2 alqueires, ó. Acho que não chega a 2 alqueires aqui. Mas, você vê.
falta de água, pessoal, não afeta só o nascimento da planta. Ó, aqui tem uma linha inteira. Mas afeta você não conseguir controlar o restante das plantas também, né? Sem umidade no chão, vira o capiroto. Você não consegue fazer nada. Então esse ano aqui, pessoal, nessa área, a gente tem áreas boas e tem essa ruim, né? A gente plantou 160 alqueires bom, né? Ficou muito bom, perto do clima que a gente teve esse ano. Pessoal, não sei se vocês conseguem ver, ó, mas dali, ó, pra cima, as linhas tá tudo certinho, tá vendo? É esse pedaço aqui, ó, que praguejou, tá? Então isso aqui, pra mim, a meu ver, é grade na certa, tá? Mas vamos ver o que a gente faz. Às vezes a gente mete a grade, planta um milhinho aqui, pra não deixar sem nada. Tem um outro pedaço lá em cima também, onde tava a aveia, que não foi colhida, que pode ser também que esteja assim. É mais 4 alqueire, tá? Mas o restante da área aproveita. Vamos passar o glifosato cletodinho agora e vamos ver o que sobra, né? A hora que limpar a área, aí você vê a população de semente, você vê se compensa. Pessoal, vocês viram aí um pouco dessa área, né? Problemática. Uns vão falar assim, ah, mas isso aí dá pra ter feito isso, feito aquilo. Pessoal, a gente toca soja já há 7 anos, cara. E essa área aqui, esse ano, vou falar pra vocês, não foi falta de querer fazer, não, tá? É porque não conseguiu mexer com ela. Em último caso, a gente opta pela gradagem, né? Em último caso. E a gente teve que optar pela gradagem nessa área, né? Porque não conseguia controlar. Tem tal veneno, tem tal não sei o que e tal. Pessoal, ixi, tudo que vocês falar aí, os caras vêm aqui bater na minha porta todo dia para me oferecer todo tipo de veneno, tá? Então, assim, da nossa regiãozinha aqui, a gente é o maior produtor que tem de soja, né? Então, eu recebo vendedor de produto, de tudo quanto é marca que vocês imaginar. Eu recebo todos, escuto tudo que eles falam e tal, né? Hoje eu tô recebendo menos, porque a gente acaba selecionando, né? Só aqueles que a gente vê que é sério, né? E não que aqueles que só quer empurrar e vender qualquer tipo de coisa pra você. Mas é o tempo inteiro ligação, né? O pessoal ligando e, ah, não, vamos fazer isso, vamos fazer aquilo, vamos fazer assado, vamos, né? Então, assim, pessoal, não foi falta de não saber o que fazer, tá? Foi exatamente assim o clima. O clima foi muito, muito adverso esse ano, tá? E nessa área, que nem eu falei para vocês durante o vídeo, ela não choveu aqui, entendeu? Não choveu. Tanto é que essa soja aqui, eu achei que eu ia perder ela tudo, que a gente plantou, arriscou plantar em cima da terra meio suja mesmo, só pra, né, não podia perder de plantar 70 alqueires. É uma área muito grande. Se fosse uma área menor, eu tinha largado para lá, já ia plantar milho, tá? E a gente arriscou de plantar em cima do sujo. A soja a gente plantou, né? Aí deu uma semana. Não, a gente terminou na sexta, na segunda-feira, né? Passado o final de semana, que foi dar uma chuvinha de 8 milímetros, tá? Aí molhou a semente, ela inchou, só que ela não saiu do chão. Por que que ela não saiu? Porque depois desse dia de 8 milímetros de chuva, ficou uma semana com sol de 40 graus em cima da terra. E imagina um sol de 30, 40 graus em cima da terra, terra descoberta. Em cima da terra estava 50, 60 graus, tá? Então ela germinou, só que ela começou a enrolar, tá? Dentro da terra e não tinha força para sair para fora, pela baixa umidade que tinha na terra, né? E o solo muito quente em cima. Então, assim, ela tentou se preservar de não sair e acabar morrendo, né? E ainda bem que ela fez isso. E aí depois de uma semana que foi chover, né? Aí choveu, começou a nascer tudo. Já faz uma semana que choveu, né? Então tem essa soja aqui. Uma semana não, né? A gente plantou. Faz uns 10 dias, né? Que ela saiu para fora.
E hoje é dia 23, né? A gente plantou dia 4, demorou 7 dias para ela sair. É, mais ou menos. Não, demorou uns 10 dias para ela sair fora da terra, por causa do solo quente. Dia 14, 10 dias que ela saiu para fora e ela tá desse tamanho aí que vocês viram, tá? E agora choveu bem, né? E aí, conforme foi chovendo bem, o mato veio crescendo junto, né? Porque ela atrasou para sair, né? Então, assim, se ela, quando a gente plantou, se ela tivesse saído aí com 5 a 7 dias, né? E tivesse ido tudo bem, além dessa outra chuva de pedra que deu aqui em cima, desfoliou ela um pouco também. Então, assim, tudo que tinha para dar errado deu nessa área aqui, tá? Clima, temperatura, chuva. É, plantio convencional, tá sem cobertura. Então, assim, não é porque a gente não sabe fazer, é porque esse ano realmente foi fora do comum, tá? É, se eu tô falando aqui, conversando com o pessoal sempre, e esse ano realmente não tá para amadores, tá? Aqui na nossa região, tá, pessoal? Tem outras regiões aí do país que às vezes a condição foi normal, mas aqui, como a gente tem pouca argila, né, solo arenoso, né, falta de cobertura, isso aí tudo, pessoal, acarreta nas coisas dar errado, tá? É, principalmente o clima, né? Então, assim, se tá chovendo bem, você pode plantar em cima de qualquer terra que nasce, tá? Mas se a chuva é pouca e você não tem cobertura, o solo é arenoso, né, pouca argila, então, assim, é bem mais complicado, tá, pessoal? Vai passar um perrengue aí igual a gente tá passando aqui. E ainda para ajudar agora, eu tô até dentro da caminhoneta, porque não é porque eu não quero estar lá fora, não. É porque tá uma ventania. Eu vou até virar aqui, ó, para vocês verem os pezinhos de soja ali balançando. Ó, olha ali, ó, os margosos, ó. Que jeito que eu vou aplicar algum tipo de herbicida num vento desse? Entendeu? Nós chegou aqui 10 para 5 da manhã e já tava ventando. Então, assim, tá vendo? A condição de clima esse ano não tá ajudando. Tá ventando o ano inteiro. O ano inteiro tá ventando muito. Chovendo pouco, tá? Sol muito quente. Então, assim, esse ano foi muito difícil mesmo, tá, pessoal? Então, eu tô mostrando pra vocês aqui e explicando por que que acontece isso. Porque muita gente vê a gente mostrando a área e não sabe o que que aconteceu. Porque as pessoas acompanham o canal, às vezes assistem um vídeo só. Né? Ah, assisti um vídeo lá, o cara tá plantando daquele jeito e sabe fazer nada. Não é isso, pessoal. Tem toda uma história. Nosso canal aqui é um dia após o outro em todas as áreas que a gente tem, todos os manejos, tudo que a gente planta. Então é uma sequência os vídeos, tá? Quem acompanha o canal certinho sabe do que eu tô falando. Então a gente tem, né, os nossos acertos e também tem os erros. Mas esse erro aqui eu não vou atribuir a mim, tá? Esse erro aqui é justamente por causa de clima, porque eu tento fazer as coisas o mais correto possível, porque a gente não está aqui de brincadeira. Isso aqui que vocês estão vendo de vídeo, que vocês vê todo dia, é a minha vida, tá? Então, assim, é a minha vida profissional, porque a minha vida particular eu não mostro, mas a minha vida profissional vocês estão acompanhando aqui. Então, assim, eu não estou aqui brincando de fazer vídeo para vocês de plantar sojinha, tá? Eu vivo disso aqui, tá? Então, assim, quem acompanha o canal aí sabe do que eu tô falando. Um ano difícil igual esse aqui, pessoal, é complicado pra gente, tá? Ainda mais numa área dessa de 70 alqueires aqui. Então, assim, o que eu tenho pra falar pra vocês é isso aí, pessoal. Explicar bem o vídeo pra depois não ter comentários desnecessários aí. E normalmente esses comentários é daquela pessoa que assiste um vídeo só do canal, tá? Então presta atenção aí no que eu falei aqui dessa área e ver todos os fatores que aconteceu para que a área esteja desse jeito. E mesmo estando desse jeito, está muito bem nascido, tá? Só que agora a gente precisa limpar ela, por isso que eu até parei a pulverização ali, conversei com o Fernandinho agora, falei, ó, para, porque a gente tem que acertar nessa pulverização. Então tem que fazer sem vento nenhum, tem que pegar bem no chão para eliminar a sementeira, eliminar todo tipo de planta invasora que tiver, para essa soja sair, fechar e segurar. E depois a gente entra com outra aplicação de novo, para vocês terem noção, ó. Normalmente a gente faz uma dessecagem e faz uma aplicação antes do fechamento de linha. A gente fez dessecagem com 2 ou 3, 4 produtos, né? Começo aqui a gente fez. Agora a gente está fazendo uma aplicação, que não é o certo se fazer para a planta não parar o desenvolvimento. E depois
No fechamento de linha eu vou ter que fazer outra aplicação. Só que eu dividi um pouco as dosagens, né, para que a gente pudesse, né, não atrapalhar tanto o crescimento da soja, tá bom? Pessoal, vou ficando por aqui que o telefone até avisou ali que o vídeo tá grande demais aí para a capacidade do 4K, tá bom? Valeu, até mais, até o próximo vídeo.